Vejo muito pressa, Miguel. Eu acho que tem gente, continua, continua, continua por aí fora, continua por aí fora, continua, continua, continua. Vai, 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 vai por aí abaixo. Não venhas muito depressa, Miguel. Maluco. Senhor condutor, o que é que você acabou de fazer? Uma rapaz. Você é um doido da cola, sabia? Ah, tá bem. Vá.